Basta imaginar, de Manuel António Pena. Basta imaginar um pássaro para aprisionar. E depois imaginar asas para ele voar. E imaginar imaginar asas para ele voar. E imaginar uma canção para ele cantar. Bom dia, colegas. Hoje vamos apresentar um poema de Boccaccio e depois deste poema fizemos um recriado. Poema Avarento das Dúzias de Boccaccio. Levando o velho avarento uma pedrada no olho, pôs-lhe no mesmo instante o tamanho do corpo. Certo, doutor, não das dúzias, mas sim médico perfeito. 10 moedas lhe pedia para o livrar do defeito. 10 moedas, diz o avaro, meu sangue não desperdício. 10 moedas por um ouro, o outro dou eu por isso. Agora vamos declamar o recriado. Avarento louco. Tendo-se por um velho avarento, esfregava sempre o olho. Pôs nesse mesmo instante o dinheiro do foro. Paciente nas décimas. Fingiu-se em louco perfeito. 40 euros lhe pedia para livrar do defeito. 40 euros, grita a mim. Tanto euro por um ouro. Ah, quem sabe disso?